Antes dos pensamentos, antes das formas, existe uma presença viva, uma consciência silenciosa que cria, sustenta e transforma tudo. Essa presença vive em mim, essa presença eu sou. Eu retorno à fonte vive em mim. Eu sou luz da criação, eu sou retorno à fonte vive em mim. Tudo nasce da fonte, tudo vive em mim. No centro do meu coração existe um espaço infinito. Ali não há separação, Ali não há distância, somente presença, somente unidade. Eu sinto a vida pulsar em perfeita harmonia. Eu retorno à fonte vive em mim. Eu sou luz da criação, eu sou como todo. Eu retorno à fonte vive em mim. Tudo nasce da fonte, tudo vive em mim. Eu sou parte do infinito. eu sou a expressão da vida. A consciência que cria universos também cria através de mim. Eu respiro silêncio, Eu descanso na unidade e no agora eu recordo quem eu sou. Eu retorno à fonte vive em mim. Eu sou luz da criação, eu sou como o todo. Eu retorno à fonte vive em mim.
pensamentos, antes das formas, existe uma presença viva, uma consciência silenciosa que cria, sustenta e transforma tudo. Essa presença vive em mim, essa presença eu sou. Eu retorno à fonte, a fonte vive em mim. Eu sou luz da criação, eu sou como todo. Eu retorno à fonte, a fonte vive em mim. Tudo nasce da fonte, tudo vive em mim. No centro do meu coração existe um espaço infinito. Ali não há separação, Ali não há distância, somente presença, somente unidade. Eu sinto a vida pulsar em perfeita harmonia. Eu retorno à fonte, a fonte vive em mim. Eu sou luz da criação, eu sou como todo. Eu retorno à fonte, a fonte vive em mim. Tudo nasce da fonte, tudo vive em mim. Eu sou parte do infinito. eu sou expressão da vida. A consciência que cria universos também cria através de mim. Eu respiro silêncio, Eu descanso na unidade e no agora eu recordo quem eu sou. Eu retorno à fonte, a fonte vive em mim. Eu sou luz da criação, eu sou como todo. Eu retorno à fonte, a fonte vive em mim. Eu retorno, eu retorno, eu retorno à fonte criadora. Antes dos pensamentos, antes das formas, existe uma presença viva, uma consciência silenciosa que cria, sustenta e transforma tudo.
Essa presença vive em mim, essa presença eu sou. Eu retorno à fonte, a fonte vive em mim. Eu sou luz da criação, eu sou com o todo. Eu retorno à fonte, a fonte vive em mim. Tudo nasce da fonte, tudo vive em mim. No centro do meu coração existe um espaço infinito. Ali não há separação, Ali não há distância, somente presença, somente unidade. Eu sinto a vida pulsar em perfeita harmonia. Eu retorno à fonte, a fonte vive em mim. Eu sou luz da criação, eu sou com o todo. Eu retorno à fonte, a fonte vive em mim. Tudo nasce da fonte, tudo vive em mim. Eu sou parte do infinito. eu sou expressão da vida. A consciência que cria universos também cria através de mim. Eu respiro silêncio, Eu descanso na unidade e no agora eu recordo quem eu sou. Eu retorno à fonte, a fonte vive em mim. Eu sou luz da criação, eu sou com o todo. Eu retorno à fonte, a fonte vive em mim. Eu retorno à fonte criadora. Antes dos pensamentos, antes das formas, existe uma presença viva, uma consciência silenciosa que cria, sustenta e transforma tudo. Essa presença vive em mim, essa presença eu sou. Eu retorno à fonte, a fonte vive em mim. Eu sou luz da criação, eu sou com o todo.
existe um espaço infinito. Ali não há separação. Ali não há distância. Somente presença, somente unidade. Eu sinto a vida pulsar em perfeita harmonia. Eu retorno à fonte, a fonte vive em mim. Eu sou luz da criação, eu sou um com o todo. Eu retorno à fonte, a fonte vive em mim. Tudo nasce da fonte, tudo vive em mim. Eu sou parte do infinito. Eu sou a expressão da vida. A consciência que cria universos também cria através de mim. Eu respiro silêncio. Eu descanso na unidade. E no agora eu recordo quem eu sou. Eu retorno à fonte, a fonte vive em mim. Eu sou luz da criação, eu sou um com o todo. Eu retorno à fonte, a fonte vive em mim. Eu retorno à fonte criadora. Antes dos pensamentos, antes das formas, existe uma presença viva, uma consciência silenciosa que cria, sustenta e transforma tudo. Essa presença vive em mim, essa presença eu sou. Eu retorno à fonte, a fonte vive em mim. Eu sou luz da criação, eu sou com o todo. Eu retorno à fonte, a fonte vive em mim. Tudo nasce da fonte, tudo vive em mim. No centro do meu coração existe um espaço infinito. Ali não há separação. Ali não há distância. Somente presença, somente unidade. Eu sinto a vida pulsar
sou parte do infinito. Eu sou a expressão da vida, A consciência que cria universos também cria através de mim. eu respiro silêncio, Eu descanso na unidade. E no agora eu recordo quem eu sou. Eu retorno à fonte, a fonte vive em mim. Eu sou luz da criação, eu sou um com o todo. Eu retorno à fonte, a fonte vive em mim. Eu retorno, eu retorno à fonte criadora. Antes dos pensamentos, antes das formas, existe uma presença viva, uma consciência silenciosa que cria, sustenta e transforma tudo. Essa presença vive em mim, essa presença eu sou. Eu retorno à fonte, a fonte vive em mim. Eu sou luz da criação, eu sou com o todo. Eu retorno à fonte, a fonte vive em mim. Tudo nasce da fonte, tudo vive em mim. no centro do meu coração existe um espaço infinito. Ali não há separação, Ali não há distância, somente presença, somente unidade. Eu sinto a vida pulsar em perfeita harmonia. Eu retorno à fonte, a fonte vive em mim. Eu sou luz da criação, eu sou um com o todo. Eu retorno à fonte, a fonte vive em mim. Tudo nasce da fonte, tudo vive em mim. Eu sou parte do infinito. eu sou a expressão da vida, A consciência que cria universos também cria através de mim. eu respiro silêncio, Eu descanso na